Oi, tudo bem com você? Sou a Cláudia Carboni e você está no canal Ateliê Sagitário. Corta um pedaço do tapete de borracha na medida do pote de vidro. Cola o cordão de algodão desta forma. Para finalizar, passa a manaria. E cordão. Cola o cordão de algodão também na tampa. Colo cartolina no CD com cola branca. Retiro a primeira camada do guardanapo. Colo com cola para decupagem. Faço dois CDs iguais. Música.
passo uma demão de verniz. Faço uma trança com 6 fios de juta. Colo desta maneira. Com 3 fios de juta, faço 3 tranças menores e fixo desta forma. Coloco folhas secas ou grama seca na garrafinha. Coloco flores. Coloco um ganchinho em uma rolha. E penduro desta maneira. Espero que tenha gostado. Beijo grande e até o próximo!